conhecer esse paraíso com a participação de Maria Eduarda. Olá, gente. Hoje estamos aqui na Cachoeira do Rio Preto, em Minas Gerais. Vamos conhecer? Perfeitamente, Maria Eduarda. Vamos conhecer. Mais uma aventura? Oh, glória a Deus. Maria Eduarda, gasta mais ou menos 39 quilômetros de Muriaé a essa cachoeira aqui do Rio Preto, distrito de São Sebastião da Baja Alegre. Oh, glória a Deus. Olha que lindo, olha. Deus é perfeito. A natureza, olha. Que espaçoso, grande, ó, bonito. Olha que maravilha, ó. Cachoeira do Rio Preto, Minas Gerais. Que pertence aqui ao distrito de São Sebastião da Baja Alegre. Olha que maravilha, olha. Glória a Deus. Olha que perfeição. Encaramos a estrada de terra para chegar aqui. Mas chegamos bem. Mais uma aventura e uma diversão ao mesmo tempo. Que delícia, é. Muito bonito, hein, Maria Eduarda? Olha que lindo, olha. Deixa eu parar um pouquinho aqui, ó. Olha que lindo. Ah, caem lá de cima, ó. Dá gosto, né? De apreciar e admirar a beleza de Deus. Nossa, Deus. Oh, glória. Olha que maravilha, olha. Deixa eu tentar pisar aqui, ó. É. Pode ficar aí, Maria Eduarda. Só, olha que lindo, olha. Muito bonita a natureza. Olha que perfeição. Lindo lugar aqui, ó. Oh, glória a Deus. Olha que linda é. Até abaixar aqui, ó. Ai, espirrando água em mim. Olha que linda é. Me aproximando aqui. O lugar tá ali, ó. Aê, marido. Olha que lindo. Muito bonito. Deixa eu me aproximar aqui. Olha, realmente muito bonito. Uma linda obra de arte da natureza. Glória a Deus. Lindo, olha. Deixa eu passar pra lá agora. Me arrisquei pisar aqui. Tô de tênis. Ah, cá pra não escorregar. E é seco. Aqui, bonito lugar aqui, né? Fantástico, Maria Eduarda. Deus é maravilhoso e perfeito em suas lindas obras aqui na terra. Oh, glória a Deus. Podia ficar ali, ó, igual eu te falei aquela hora. Olha. Tudo realmente muito bonito. E glória a Deus. Olha que imagem linda, é. Olha o sol aqui, eu vou mostrar de novo. Lindo, é. Céu azulzinho. É muito bom a gente poder apreciar e admirar essa beleza da natureza. Né, Maria Eduarda? Olha que lindo, olha. De encher os olhos d'água de tanta belezura. Ah, isso é muito bom. Muito bom. Bonito, né? Deixa eu chegar um pouquinho, pode ficar aí, deixa eu chegar um pouquinho aqui. Olha que delícia, olha. Que delícia. Poder apreciar e admirar essa beleza.
graças a Deus, uma viagem tranquila, maravilhosa. Glória a Deus por isso. A gente pode finalizar o vídeo. Se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho, sejam todos bem-vindos. Até o próximo vídeo. Tchau, Maria Eduarda. Até o próximo vídeo, filha, se Deus quiser. Tchau, pessoal.